se vocês venderem as mesmas coisas que o outro, né, você é uma commodity. Você vai vender apenas a técnica ali, você vai vender a planta, a memória descritivo, né? Você vai ser ali comparado a todos os profissionais. E realmente, o mercado vai ficar agressivo para você, vai ficar de ruim para você trabalhar. Por quê? Porque você não faz nada mais do que o que os outros fazem. E realmente, o próprio mercado vai ficar difícil para você. Então, a estratégia é que você se diferencie realmente. Vocês têm que surpreender os seus clientes. Não vender apenas o seu serviço técnico, mas vender o relacionamento. E como é que, Santiago, como é que vocês na GNS Engenharia fazem isso? Então, pessoal, nós criamos uma estratégia para isso, né? Você já deve conhecer aí, que é justamente essa estratégia aqui do combo oral, né? Então, essa estratégia do combo oral foi uma forma que a gente criou de se diferenciar totalmente do nosso mercado, pensando em nosso cliente, e não apenas no que nós queremos fazer. Tá bom? Pensando no que o nosso cliente precisa, entregando o que ele quer e dando o que ele precisa.